gritem coros do mundo, que as suas vozes sejam um impulso lá onde o fogo do amor arde, que as suas canções coloquem rosas nos campos de batalha onde muitos jazem, que o seu cântico de amor abra sulcos para semear a colheita dos frutos da esperança. Cantai ao déspota, onde não há liberdade. Cantai a igualdade nos ninhos de pobreza. Cantai o amor onde predomina o ódio. Cantai diretamente ao mundo para que a paz substitua as guerras, para que todos respeitem a terra, para que toda a discriminação de raça ou cor seja banida, para que todos sejamos irmãos e irmãs, para que este planeta seja feliz e alegre com as suas vozes. Olá, sou Teresita Marques, dirijo o Coro de Câmara de Lisboa. Gostaríamos de dedicar esta peça, The Lord Bless You and Keep You, às vítimas desta pandemia. The Lord bless you and keep you. The Lord lift his countenance upon you. Shine upon you and be gracious unto you. The